Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Red, bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez trazendo para vocês Ragnarok Begins, esse jogo que lançou há pouco tempo, eu ainda não joguei, eu fiquei sabendo dele hoje também. E eu sou muito fã da saga Ragnarok e decidi trazer esse vídeo aqui pra gente ver se é legal, se vai dar movimento aqui no canal. Se vocês gostarem bastante aí do conteúdo, eu posso trazer novos vídeos, mostrando o desenvolvimento do jogo, como que eu vou evoluindo e tudo mais, se o jogo também for bem interessante para mim, beleza? Então, espero que vocês gostem. Se gostou, já sabe, né? Deixa aí o like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho para receber notificações aí dos vídeos que eu vou lançar daqui pra frente, beleza? Então vamos lá, começando aqui o jogo. Esse jogo atualmente está disponível aí para Android, para iOS e para versão PC, tá bom? Esse daqui é a versão de PC, que está aberto aí globalmente. Vou deixar o link aí do site na descrição, caso vocês queiram baixar aí para vocês. Pelo que dá para ver aqui, dá para a gente criar dois personagens, né? Parece que deve dar para comprar os outros slots, possivelmente, né? Bom, como todo Ragnarok, eu gosto de fazer o meu arqueirinho. Deixa eu procurar aqui um cabelinho. Gostei desse. Gosto de usar cabelo branco e olhos. Deixa eu ver esse aqui, ó. Tem mais cara destemido. Aqui a gente tem uns previews de alguns costumes. Olha só. Algumas roupinhas, né? Como vai ficar nele. É coisa de casher, né? Normalmente, mas vamos ver. Criar aqui um personagem. Red. Já deve existir alguém? Olha, não? Que bom. Então vamos embora. A gente vai começar aqui, como todo Ragnarok, como um novato, né? Como um aprendiz. Só tem um servidor atualmente, o Odin, que é Start Gaming. Vamos ver se ainda tá com fila, não. Até que agora tá mais de boa. No lançamento dele tinha muita gente querendo jogar, então tinha bastante fila. É sempre a mesma historinha de sempre, né? Tem a guerra aí dos humanos e dos deuses e os demônios, e os humanos acabam ajudando os deuses a derrotar os demônios e blá blá blá. Vamos descansar aqui, beleza? Aqui eu começo. Morrendo ali. Hey, você está bem? Beleza, começou aqui o jogo então. Esse jogo é um pouco diferente dos outros Ragnaroks, tá? Ele é meio side-scrolling, então a tela é meio em 2D. Porém, ó. Aqui tá falando que a gente pode se mover pelas setinhas. Tutorial básico, né? O Z faz o ataque e o X pula. Clica na sprite na esquerda. Aqui eu tô com a cara em cima, né? E aqui fica um pouco melhor, que aí não atrapalha em nada, eu acho. Aqui então fica as quests, aí aqui, beleza. Entrega, o espaço também é um atalho. Ah, não vou ficar lendo de quest, não. Olha, ele foi sozinho, viu? Não foi até lá, não. Acho que deve ter uma parte automática aqui do jogo. Beleza, completei a quest, ganha Zen, base de jogue. Preciso de algumas ervas medicinais, aparentemente. Eu vou pegar pra você, tá bom? Derrote 5 Baby Points. Beleza. Preciso aprender algumas skills aqui, tá bom? Fica ali. Aqui é as nossas skills, ó. Tem as skills de aventureiro, né? Que é as de novato, o atalho, ó. Q-W-E-R-A-S-D, né? Baby Pony. Tá. Pensei que seria mais forte. Então usei o ataque básico. Esse aqui é o Stall. Esse aprendiz é um nojo, né? Mas vamos embora. Eita, apertei o Shift e ele deu um dash. Vou colocar um pau aqui muito forte. Botão! Oi? Oi! Espaço, né? Falar. Espaço faz tudo, tá? Só é apertando espaço. Isso aqui é uma nova quest. O que a gente tem que fazer? Pegar a erva com bitmark. Ah, tem uma opçãozinha aqui, ó. Só apertar espaço também. Então, tá bom. Ensinando, né? O básico das quests. Quests de ataque, quests de colheita. Agora eu tenho que pegar quatro dessas ervas. Vamos lá no inventário. Selecione o item que você quer colocar no set, beleza? Adicionar atalho. Ah, os números vai de 1 a 8 para usar itens e os QWER aqui para usar skill. Faz bastante tempo que eu não jogo um MMO que usa tanto botão. E aí clicando aqui, eu posso ativar o botão de automático. Sempre que estiver acabando, ele usa sozinho. Presente, esse conteúdo estará disponível apenas no level 10, tá bom. Então pra que já me deu, né? Esperava eu chegar no level 10. Tá, vamos lá. Ó, se clicar na quest, ele vai direto pro NPC. Ah, tá acontecendo coisa. Ei, hey, como você sabia?
Será que foi eu que libertei ela? Eu não vi. Eita bomba. Tomei um pau aqui dos galados. Quem tá morrendo aí? Sou eu? Acho que é, né? Game over, gente. Morri. Já era. Abriram um warp portal aqui pra mim. Valkyria? Você não deveria morrer hoje. Aqui hoje. Levante, Salvador. Sou o Salvador. Eita. Eu fui pra Vanaheim. Beleza. Dá pra andar pelo mouse também? Não. Interaja com a luz da vida. Tá, ele veio sozinho pra cá, tá fazendo tudo sozinho. Salvador, fragmentos de alma. Isso aqui a gente aprende mais pra frente, né? Ela tá falando aqui um monte de coisa, mas... eu sei que é importante ler pra entender o jogo e explicar pros outros, né? Mas eu vou aprender qualquer coisa e eu falo pra vocês mais tarde, caso vocês também não tenham muita paciência no momento. Mais uma historinha. Bastante. É essa. Agora apenas o passo final. Falta apenas o passo final. Eu gostaria de testar sua determinação e ver o quão resistente você é, Sela. Tá bom. Derrote todo mundo que apareceu ali, beleza? A entidade que apareceu ali. Use suas habilidades ao máximo. Ok. Aquela pessoa. Não tenho nada ainda, né? Mas vambora. Vem cá. Toma. Ah, mas é fraca seu. Só deu 5 e fraca. Toma, pisada. Derrotada. Nem sei porque eu derrotei, né? É pela quest, pela quest. Beleza, eu posso ser um imortal. É imortal porque eu vou reviver sempre que eu morrer. Agora nós vamos abrir o portal para Prontera, a capital de Rony Midgars. Por favor, garanta de encontrar as shards que você escutou, os fragmentos da alma. Se você deixar, isso vai ser difícil voltar até minhas invocações. Você está pronto? Bora! Go! Ó, pula no portal, né? Levantou. Eu tô te suspeitando dessa sacerdotisa aqui. O que ela vai fazer? Ela tá voando, ó. Ela tá levitando. Ó, eu tô falando. Ela tem uma cara de má. Chegamos na fazendinha. Trabuleta. Ela pra eu reviver, né? O que? O que é isso? Eita bomba! Olha, tem outras caras também, não fica só com aquele olho. Ele fecha e abre o olho, olha só que qualidade gráfica. Vai falar com o Emil. Okay? O cara que tá com o olho vai falar. Nossa, tá cheio de gente aqui. Tá certo, eu estou perdido. Na verdade, eu morri e voltei à vida. É, acho que é informação demais, né? Ah, vamos falar a verdade, né? Eu prefiro falar a verdade. Vá falar com o Harry. Pra ele foi normal, né? Alguém ter voltado à vida. É no 5 já, hein? Acho que é no 10 que muda de classe, tá? E a gente escolhe aí uma classe e eu encerro o vídeo, o primeiro vídeo, tá bom? E aqui é só a introdução e já estamos com 20 minutos de material bom. Selecione equipamento que você gostaria de melhorar. Minha arma? Beleza, você pode melhorar os slots uma vez para cada número que você aumenta. Gostaria de tentar primeiro? Vamos lá. Equipamentos slots foram encantados por um level. O encantamento máximo level é igual ao seu base level. Beleza. Eita, ele começou a atacar os esporos do nada. Ah, agora tem que matar 15 esporos. Ah, se eu deixar ele joga sozinho, ó. Ele sabe jogar sozinho melhor do que eu acho. Bom, se eu deixar ele matando aqui, daqui a pouquinho, tá bom. E finalmente foi, matou tudo. Bora pegar aqui a missão. Vamos pra Prontera, gente. Lá a gente pode aprender uma das classes, beleza? Como que eu vou pra Prontera? Só ir pra lá, claro. E pro Portão Sul. Bora. Mas eu já tenho classe pra mudar, jovem? Não sei. Olha os Poring normal. Olha! Aqui. Dá pra eu pegar? Prepare pancakes. Vou matar uns porinhos pra passar, né? Caramba, esse porinho é mais forte que os outros porinhos. Os outros eram vira o porinho. Uma conquista pra derrotar um porinho.
Orange, viu? E aqui em Frontera. Só vim pra mudar de classe, ok. Vamos lá então. É igual no hack antigo, então a gente tem aqui, nesse canto esquerdo, aqui abaixo da minha câmera, a barra do level base e aqui na direita a barra do level job, beleza? Colocando waypoint, salvar waypoint é onde a gente morre e vem pra cá, tá? Acho que fica com esse sinal aqui então quando tem quest com a pessoa. E ali na frente você viu que tinha uma interrogação no portal, é porque é onde a gente tem que entregar a quest. No caso é igual qualquer MMO. Salvar o waypoint aqui. Foi salvo, agora sempre que eu morrer eu caio aqui. Aí tem o serviço de teletransporte, volta da capra. Só falta de armazém, né? Mas deve ter mais pra frente. Beleza, tô upando aqui, já cheguei no job máximo, ó, tô level 10. Ela que vai entregar a quest. Ué, tá faltando gente aqui, hein? Cadê o mercante e o Assassin Cross? O ladrão, no caso, né? Eu, como sempre, eu gosto de fazer arqueiro, gente. Então, vou fazer aqui um arqueiro, que vai virar caçador, sniper e tudo mais. Vamos ver como é que é. Uau! Tem chuva de flechas, né? Ele luta de distância, dando a precisão. A Double Strike, né, que atira duas flechas de uma vez. E Shock Arrow. Olha, empurra uma flecha poderosa que dá um stun no oponente. Beleza? Sonhando em ser ajuda. Okay. Ó, tem as lojinhas aqui já, ó. Isso aqui é... é o jeito de ganhar dinheiro nesse jogo. Beleza, sonhando em se tornar o arqueiro? Yes. Aprender o caminho do arco e das flechas. Isso aí. Vamos lá então. Como que é a quest? As quests do Hag original era difícil de fazer, hein? Pra se tornar. Tem que ir lá, né? Matar uns lobos, eu acho. Ah, tô tentando localizar onde que eles estão. Beleza. É o que o caçador faz, né? Viu as pegadas de lobo ali na fazenda. Ele deve estar aqui. Ele tá aqui tá andando bastante. Olha os lunáticos. Olha, uma bolinha de pelo de lobo, hein? Ah, derrote os lobos contaminados, ok. Teve o Wolf, calma. É, aqui seria um fácil, mas não dá pra enfrentar todos ao mesmo tempo. Vambora! Oh, dá pra dar um ataque nos dois, mas não tem uma espadada só. É profissional. Então eu acho que espadachim vai se dar bem aqui nesse jogo. Qual classe que vocês vão fazer? É mago, é guerreiro, é espadachim ou é arqueiro? Deixa aí nos comentários. Eita, acho que ele é um boss, hein? Might Chonchon. Os Chonchons estão esquisitos, hein? Pegando aqui uns cogumelos. Cogumelo brilhante, hein? Cogumelo azul. Ah, do sinógio, por favor. Ah, vendeu um boss nos cogumelos. Ah, não, é um lobo que tá contaminando o bichinho, quer ver? É, olha, eles estão ficando contaminados por causa daquele lobo ali, ó. Nossa, até meu olho, pô. Ah. Morra, lobinho. Eu sei que você não tem culpa, você era só um lobinho normal. Aí, ó. Falta 4. Já aprendi nos outros jogos, não tem esse golpe aí não, esses golpes, ó. É bom. Nós deveríamos colocar ele pra dormir agora. Cuidado, esse lobo é perigoso. Ah, vamos pra ele pra dormir, né? Me desculpe, senhor lobo. Eu falei com você. Ixi, vou ter que matar ele. Acho que ela tentou curar ele, mas não deu. Ué? Voltamos pra cá. É, só ir lá falar com o cara, ele vai me dar o arco já e me transformar em arqueiro. É, foi fácil essa quest. Bem mais fácil do que nos outros jogos. Vou me tornar um pupilo. Vamos lá. Ó, todo mundo foi comemorar a minha ascensão arqueiro, já me deram uma nova roupa. Bem-vindo ao nível de um arqueiro. Beleza, é sem volta, tá, gente? Fez a classe, é bem melhor. Nossa, novos comemoração. Sinto até mais especial. Né? Ó, tá tudo dancinha de TikTok. Ai ai. Novas habilidades aprendidas, vamos ver. Qual que é o botão de skills? Ah, tem árvore de talentos, ó. De coisas que a gente quer aumentar, ó. Aumenta o inventário. Tem pontos disponíveis pra gastar aqui. E pontos disponíveis pra gastar aqui, eu acho. Vamos ver. Vou colocar uma no Double Strike. Save. Ó, continua com o meu ponto daqui. Então é, são árvores separadas. Dá pra gastar os pontos aqui no Job, aqui no Adventure e aqui no Adventure Life Hold. Tá, vamos ver a skill de arqueiro por enquanto. Chego em level 10, vou ganhar meu presentinho, ó. Dia 1, então tem recompensa por login.
Vamos ver na mochila, com o meu arco agora, né? Pá. Aê! Precisa gastar flecha? Acho que não, né? Já se foi o tempo que era consumida as flechas quando usava. Ah, agora vai ensinar como que aumenta os nossos status. Aqui, né, pra cada build que você vai fazer tem um jeito. Aqui mostra quais são os seus status primários, né? Destreza máxima. É destreza e agilidade, tá? Pra que a gente vai pra ele atacar mais rápido e mais forte. Por enquanto eu foco só na força mesmo. Não importa pra dar meu double strike. Você vir em recomendação, fala aqui, ó. A guilda básica é 41 de agista, 36 de destreza, beleza. Vamos lá ver como que é os ataques do arqueiro. Pegar nossas primeiras roupas, ok. A gazelle dos porings. É meu ataque básico, ó. Tira 90. Fortão. Também acerta 2? Acerta. Poring aqui não é mais de nada, ó. Ah, até que eu achei que ia matar ele mais fácil. Beleza. Bom, galera, então é isso aí. Espero aí que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já sabe, né? Deixa aí aquele like, se inscrevam aí no canal caso não sejam inscritos ainda. E caso vocês queiram ver mais Ragnarok aqui no canal, não se esqueça de deixar aquele comentário me dando uma força aí, uma moral, beleza? Então é isso aí. Espero vocês na próxima. Até mais e falou!